trazendo notícias e informações aqui nessa também, como já anunciado, recebendo hoje aqui a presença, doutora Jaime Pasqualini, advogado, também professor lá no município do Rio do Sul. E hoje visita o nosso município de tal, doutor Jaime, mais uma vez. Muito bom dia, seja bem-vindo aqui na Educadora. Bom dia, Aristeu. É um prazer estar aqui na Educadora, voltando a Taió, essa terra querida, que deixou e deixa muitos líderes políticos. A citar, por exemplo, a família Bertoli, que tanto nos honrou levando o nome dessa região para a Assembleia Legislativa, e eu volto aqui, né, depois de já ter criado o campus da Unidade aqui em Taió, volto para rever os amigos e em pré-campanha para deputado estadual. Que bacana, então. Como o senhor já anuncia sua pré-candidatura a candidato a deputado estadual, como é que está aí, o senhor que visita nossa região, como é que o senhor avalia aí, em conversa com os prefeitos, qual é a sua visão nesse momento? Pois olha, Aristeu, a gente como candidato sempre é muito otimista, né? Notadamente pelo fato que a gente já fez alguma coisa para a região. Quem está me ouvindo agora pelo microfone da Educadora sabe que lá pelos anos 2000 nós criamos o campus da universidade aqui na região, para permitir que o filho do agricultor lá de Mendoza, de Rio do Campo, de Santa Terezinha, de Salete, viesse estudar em Itaió e voltasse lá para a agricultura, voltasse para o comércio, para a indústria do pai e da mãe. Enfim, a gente já deu uma contribuição para a região do Alto Vale, notadamente para o Vale Oeste aqui de Itaió. E queremos fazer mais, e só podemos fazer mais participando da política. Por isso que eu, como professor, e você citou antes, eu concito os jovens a entrarem na política. Mas na verdadeira política, Aristeu, eu sempre digo aos meus alunos que existem duas coisas, política e politicagem. Politicagem é aquela demagogia, a conversação espúria, a corrupção. E política não. Política, como diz o Ariano Suassuna, é arte de fazer o bem comum. Eu proponho aos jovens, à comunidade, aos eleitores, à sociedade de Taió e toda a região, fazer política, que é se apresentar como candidato, apresentar as suas propostas e esperar que o retorno aconteça. Doutor, o senhor já foi candidato também a prefeito lá do município do Rio do Sul, não é mesmo? Claro, na última eleição de 2020, eu, através do Podemos, me candidatei, eu e mais 15 companheiros candidatos a vereador e a minha vice, a Joanita Fronza, nós nos propusemos apresentar uma proposta diferente para o Rio do Sul. E veja só, Aristeu, pouca gente sabe disso. Nós não perdemos a eleição para o atual prefeito, porque foram 13 mil eleitores que não vieram votar em Rio do Sul, por causa da pandemia, estavam na praia, né? 13 mil não vieram votar, 12 mil votaram no atual prefeito, em números redondos, e 10 mil votaram no nome do Pasqualini. Então quase ganhamos as eleições, e mais uma semana teríamos ganhado as eleições, não fosse essa dificuldade dos 13 mil que não vieram votar. De forma que a gente participou do processo político democrático, botando o nome à disposição, e agora como pré-candidato a deputado estadual. Doutor Jaime, o senhor então vem agora pelo Partido União Brasil, né? Como é que está o partido aí no estado nesse momento? Pois é, o União Brasil, na verdade, é uma união do antigo PSL com os democratas, e se tornou o maior partido hoje da nação. Nós temos como pré-candidato ao governo o Jean Loureiro. Quando eu soube que o Jean Loureiro seria o pré-candidato a governador do estado, um homem que fez uma administração brilhante em Florianópolis, né? Quando eu soube que havia possibilidade de conjugação de esforços com o PSD, esse partido forte, representado pelo prefeito de Chapecó, João Rodrigues, eu logo entendi que ele poderia ser o futuro governante do estado e eu me filiei à União Brasil. Olha só, vários nomes, a gente percebe que várias lideranças estão sendo desse partido, né, doutor? De fato, pelo fato de que é uma nova proposta de partido, são novas lideranças, uma nova maneira de pensar. O Jean Loureiro, como pré-candidato, sintetiza essas aspirações do povo catarinense em razão das outras candidaturas que não representam a aspiração de grande parte do eleitorado catarinense. Por isso que o Jean Loureiro se mostra um grande pré-candidato a governador. Doutor Jaime, o senhor já foi candidato a prefeito lá no município do Rio do Sul, sabe da nossa necessidade daqui da região do Alto Vale. Como é que o senhor avalia aqui a presença, né, de eleito um deputado no Alto Vale? Olha, meu amigo Aristeu, o Alto Vale já teve 5 deputados estaduais e 3 deputados federais. Entre os 5 deputados estaduais, a família Bertoli, o próprio Nelson Guedes, tantos outros candidatos
que levaram a representatividade para a Assembleia Legislativa, trazendo obras e recursos para o Estado. Se nós não elegermos pelo menos dois candidatos, nós estaríamos representados apenas por um. Uma região que já teve 5 deputados estaduais, teremos apenas um. Por isso que o meu nome está à disposição para ser esse segundo nome, para recuperar nossa representatividade. Volto a dizer, e para deputado federal, nós corremos o risco de ficar sem nenhuma representação lá no Congresso Nacional. E isso é muito ruim. Por quê? Porque há uma escolha para os candidatos de fora. É o vizinho que ganhou um troquinho e pede o candidato lá de Chapecó, lá de, né, de Mafra, e isso faz com que a região acabe decrescendo, diminuindo. Isso é mal para a região. Por isso, a gente faz essa campanha para o voto regional. Não tem problema que vote no candidato de Blumenau, mas que vote nos candidatos aqui próximo, onde, como é um vizinho, tu possa bater na porta dele e pedir ajuda. Esse é o candidato a deputado estadual que pode nos ajudar no futuro. Hoje a sigla conta também com bons homens, até para o candidato a deputado federal também, né, doutor? Quem? O deputado federal também, a gente percebe que a sigla conta também. Claro, o deputado federal com muito mais força e razão de ser do que o estadual. O federal, ele traz, não sei se tu sabe, um deputado federal pode trazer 4 milhões por ano. 4 milhões entre obras e recursos. O que, que ele faz? Ele espalha para todo o estado, para catar voto em todo o estado. Quando tu tem um candidato da região, ele se obriga a trazer para a sua região aqueles 4 milhões. Reparem, 4 anos são 4 milhões vezes 4, são 16 milhões que ele pode enriquecer a região. Se nós perdemos a nossa representação, hoje é só o Peninha, né? O Peninha não vai ser mais candidato a deputado federal. Nós corremos o risco de perder mais essa representatividade. Doutor, o senhor é como professor também, já falou que é professor também lá em Rio do Sul, trouxe aí também a Unidade. É, o senhor lança um livro agora, futuramente, é isso? Fala um pouquinho para nós. Claro, Aristeu. Eu sou um fanático pela história, né? E os políticos fazem a sua história, nomeando ruas com nome de políticos, praças, e ninguém preserva a história da sua família. Por exemplo, teu pai. O meu pai foi alfaiate. Eu tenho lá guardado um pequeno museu com a tesoura que era do meu pai, o livro das medidas, né? E eu ia fazer tudo isso para a minha família e não ia deixar nada para mim. Então, de forma que eu comecei a escrever minha autobiografia e no dia 29 de junho, aqui em Itaió, estarei lançando lá no campus da universidade o meu livro chamado Resiliência. Com certeza vocês vão receber o convite para participar desse evento, e que eu me orgulho muito, afinal, é a minha história que eu estarei preservando, né, tornando indelevelmente para a sociedade. Doutor Jaime, o senhor já foi candidato a deputado alguma vez, né? Estadual e federal. É. Deputado, como é que o senhor avalia agora o cenário aí a nível de Brasil, a política? Dá uma leve passada para nós aí. Cara, eu sou um homem de direita, né? Sou um homem de direita, mas também não sou cego, né? Eu sei que na atual administração tem coisas por corrigir, né? A administração passada foi muito falha, não serve de exemplo para ninguém. E eu espero que realmente o povo saiba reconhecer quem faz a coisa certa, quem faz a coisa correta, quem é honesto, né? Não necessariamente por aqueles que já estão no poder, mas que a família, que o homem de bem, que o trabalhador saiba respeitar, saiba eleger aquele que possa fazer melhor pelo país dentro da liberdade, dentro da democracia. Nós não queremos o comunismo. A sociedade já mostrou que não quer o comunismo porque não deu certo em lugar nenhum do mundo. Nenhum lugar do mundo o comunismo deu certo. Mas não é porque é socialista que está errado. Não, tem muito socialista bom, né? Assim como tem muitos conservadores, né, liberais, que são bons. Então eu acho que vai ter uma melhora no campo, porque ou confirma o que está lá ou muda tudo para votar o que estava antes. E dentro disso, o povo vai aprendendo a votar. Doutor Jaime, o senhor é advogado, mas também professor. É, se eleito for, uma das bandeiras que o senhor defenderia seria a educação? Olha, a educação é a base de tudo, né? Eu já fiz a minha parte na educação, trazendo da universidade o ensino superior, né? Mas nós temos que aperfeiçoar muito isso, né? O ensino superior não é para todos, mas é para muitos. Nós temos que ampliar as bolsas de estudo, porque hoje o filho do agricultor, filho do pessoal humilde, já pode estudar porque tem bolsas de estudo. E um dos candidatos a deputado federal que lutaram muito pelas bolsas de estudo foi o Paulinho Bonalci. Nós temos que ampliar esses recursos para a bolsa de estudo. Porque
Olha só, Aristeu. O filho do rico está estudando de graça em Florianópolis, nas federais, na federal. O filho do pobre, do humilde, está estudando onde? Nas particulares, a unidade, e pagando mensalidade. Isso é um paradoxo, isso é um absurdo, né? Então, se é que não passa no vestibular porque não pode se preparar bem, deixa lá, Florianópolis. Mas vamos incentivar o aluno da pessoa humilde, o filho da pessoa humilde, estudar recebendo bolsa de estudo. Eu estudei com bolsa de estudo, eu pude me formar com bolsa de estudo até o segundo grau, na faculdade de Física Educativa. Me formei, passou um ano de carência, eu paguei os meus estudos. Então, se der para conseguir bolsa de estudo e não precisar pagar de volta, já é uma grande conquista. Essa é uma das minhas bandeiras, né? Ampliação do bolsa de estudo. Mas os cursos técnicos também. Uhum. Taió precisa de tecnologia, né? Seja na tecnologia imobiliária, na inovação da informática. Nós precisamos desenvolver. Taió é um potencial. Assim como Getúlio tem um potencial enorme para o turismo, que não é a característica de Taió. Assim como Ituporanga tem agora uma veia para o turismo. Então, o deputado estadual, Aristeu, ele tem que ser o fomentador, sabe? Ele não precisa realizar, porque não é o executivo. Mas ele é o fomentador, ele é o aglutinador e fomentador de ideias. Então, aqui em Taió, os cursos técnicos, as bolsas de estudo, para Ituporanga, outra região, cada um tem a sua peculiaridade. Cara, o que, que o Alto Vale pode esperar, doutor Jaime Pasqualini? Olha, eu estou com 63 anos, né? Eu tenho a minha vida realizada, graças a Deus, trabalhei muito, desde os 12 anos eu trabalho, de forma que eu não preciso da política para viver, né? Eu não vou me candidatar e me eleger para ganhar pão, não é isso. Eu quero trabalhar para fazer mais pela comunidade. Eu não era deputado, não era político, e a gente fez alguma coisa pela educação. Se o povo me der essa oportunidade, né, quando, agora como pré-candidato, quando for candidato, de me eleger, com certeza, uma das coisas que eu garanto para todo eleitor, toda pessoa que me ouve, né, em todas as campanhas, eu não decepcionarei, seja com corrupção, seja com malandragem. Eu sou um homem trabalhador e eu quero corresponder a isso. Bacana. Doutor Jaime, o nosso tempo é um pouco limitado, quero agradecer aqui a sua visita, agradecer também essa ligação aí, até com o Jacir Delis, também o Jonas, que trouxeram o senhor aqui para falar um pouquinho mais com a população de Itaió. Eu fico feliz por sua presença, sinta-se sempre em casa, educador à disposição, deixo o espaço para suas considerações. Eu que agradeço essa brilhante entrevista que você criou aí, Aristeu, né? Motivando as respostas. E eu quero deixar um abraço a você, ao Ranieri também, ao Jaci e ao Jonas e todos os companheiros que estão aí nos ajudando e aplaudindo o nosso trabalho. Obrigado mais uma vez. Um abraço. Esse então foi o Dr.